Acabei de escutar um Velociraptor. Ah, tudo bem, é um Velociraptor, mas... poxa, eu tô aqui, ó, 0,690, sou pequeno ainda. Ele tá aqui atrás. Vou dar umas amizades pra ele. Até parece que ele ia aceitar, né? Vamos correr. Vambora. Tô escutando herbívoros por aqui também, bem na direção que eu tô indo. Eu vou pra lá porque de repente a gente pode conseguir localizar alguma carcassinha. Podemos tentar atacar algum filhotinho desprevenido. Sei lá, né? Tem várias possibilidades. E já tô enxergando eles daqui. Olha só ali na esquerda, lá em cima da montanha. Exatamente. Tá ali um grupinho de herbívoro, maravilha. Já vou me correndo aqui, ó, e tentar a sorte pra ver se iremos conseguir capturar algum deles desprevenido. Tá descendo ali um anquilossauro que eu tô vendo e vambora. Vamos acelerar aqui. Será que tem carnívoros aqui em volta? Eu acho que pode ser que tenha. Vamos ficar de olho. Porque daí o carnívoro pode querer atacar a gente, né? E olha só, piteiras ali em cima. Brincadeira, brincadeira. Eu tô muito engraçadinho, né? Não. Tem um herrerasauro ali, ó. Tá passando agora. Tem um tiranossauro rex aqui atrás. Ai, corre, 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 corre. Beleza, me afastei dele aqui. Será que o herreira me enxergou? Porque ele tá vindo pra cá, ó. Desceu lá. O Rex tá passando aqui em cima. Ô, Rex, quando é que é? Ah, mandou amizade. Beleza. Mandou amizade. O herreiro tá tomando água. Ok, não tá vindo pra cá. E olha o tamanho dessa manada de herbívoro que tem aqui do nosso lado. É bem grande. Tem filhote. Muito bom, maravilha. Ali embaixo do Tere, ó. Ele tá ali, o filhotinho deixante. Mas... já que o filhote tá no meio da manada, vai ser complicado pegar ele. Então a gente vai aqui na manhã. Eu até vou deitar pra recuperar um pouco. O herrerasauro acabou de subir lá pra cima pra se enfiar no meio do mato. E o Tiranossauro Rex foi embora. Beleza. Muito bom. Então agora a gente fica aqui descansando e observando essa manada. E o Anki tá olhando pra mim, ó. Observando. Agora eu dei pro lado, né? Eu tô pensando aqui como é que eu vou fazer, porque o herrerasauro tá em volta da manada ainda. Ele não foi embora. Se eu chegar lá, provavelmente ele vai querer me caçar. Até porque eu sou só um filhotinho pequeno e eu ainda tô 0,730 agora. Então ele pode conseguir me eliminar facilmente, ainda mais que ele é muito rápido. Então, com certeza ele me alcançaria. Tem alguns filhotinhos ali que eu tô vendo até, além daquele chante filhote, tem pelo que parece o maiasauro filhote. Então o herreira pode estar tentando pegar os herbívoros e aí me deixar em paz de repente, mas é arriscado, galera, é arriscado. Eu vou pensar aqui, ó, vou ficar observando. Se o herreira sair de lá, aí a gente vai. Ó, o Para tá expulsando ele. Ah, galera. Daqui a pouco eu vou ficar com o Rex lá, ó, no meio do mato. Tá passando escondido. Eu não sei, galera. Tem uma carcaça ali, ó. Outro herreiro. Amigo, amigo, amigo. Amigo, por favor. Caraca, galera, eu poderia ser eliminado agora. E o herreira não quis me eliminar. Beleza. Vamos correr aqui. Vamos pro meio da manada agora. Porque já que Serreira não quis me eliminar, pode ser que ele seja amigo. Ó, mandou amizade. Beleza, perfeito. É, eu não tenho muito o que fazer, então... ó, tá ameaçando. Calma, cara. Só tô correndo pra cá. Só tô correndo pra cá, ó. Ó, tá me ameaçando, velho. Não, não faz isso, por favor. Eu tava confiando nele. Please! Please! Não! Ai, ah, agora, galera? E agora? Eu não posso nem ficar ali. E eu acho que esse herreira não é amigo do outro herreira. Ai, ai, ai. Olha a minha fome. Tá quase acabando. Tá, ok. Vou tomar uma água aqui. Vamos dar a volta. O herreira tá lá, ó, brincando com o estegossauro, que eu tô vendo daqui. E aí, podemos passar agora, já que o herreira tá ocupado olhando pra lá? Vamos passar correndo aqui e dar a volta. Perfeito. E o outro herreira tá lá do outro lado, onde eu tava, ó. Ei, agora tá preocupante a situação. E aqui é o único local que eu sei que tem herbívoro agora. Então, né, tem essa coisa ruim aí. Se eu sair daqui, eu posso não encontrar comida. E aí já era. Agora eu estou me aproximando aqui do estegossauro. Estou escutando aqui alguns gritos. Eu acho que estão ameaçando... olha o estego aqui, ó, tá me ameaçando já. Calma. Olha ele aqui. Tô chegando aqui na manha. Tem mais um filhote lá de pack. Ai! Nossa, o herreira passou correndo aqui. Mandar amizade. Vamos me correndo aqui pra ver. Olha a galera que tem aqui embaixo. Ô, louco, velho. Ó a galera. O Stego tá aqui. Ah, eu já dei uma rabada. Só tô de passagem, só tô olhando. Ó o filhotinho ali de pack na ponta. Poderia pegar ele, mas... infelizmente, né? Ali, ó. Vamos pegar, vamos pegar. Ó, ó o diabo. Ó o diabo. Foi proteger.
Ah, não foi não. É agora, galera, é agora. É a nossa chance. Ah, essa vai ser a minha melhor carice. O diabo nem me viu. Ó, calma, calma. Aqui, ó, ó. Ó. Peraí. Peraí. Ó, ó, o diabo tá protegendo muito. Tá em cima dele. Eu acho que ele me viu, não sei. Será que ele me viu? Aqui, eu vou dar a volta. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó o diabo, ó o diabo. Ó o diabo. Ó o diabo. Ele não vai deixar, velho. Ele não vai deixar, com certeza. Ó, amizade. E aí, deixa eu ver. Ih, me ameaço. Ih, me ameaço. É, o diabo não vai deixar, galera. Complicado, complicado. Agora a gente fica aqui, ó, preso. Não tem muito o que fazer mesmo. O que eu poderia tentar é morder o Maia e sair correndo, mas o diabo é muito rápido. Ele vai me alcançar na corrida. Ali, ó, tem outro carno. Nossa, vamos tentar uma amizade. Aqui, ó. Aqui, ó, aqui, aqui, ó. Por favor, não me elimine. Aí. Aê! Podemos pegar agora. Ó, tô junto aqui, ó. Tem o herreiro ali. Ó, o herreiro ali. O carno já ia pra cima do herreiro. Aí, vamos lá, carno. Vambora. Aqui na frente tem um filhotinho de Maia. Bora pegar. Isso aí, vamos ameaçar. Vambora, vamos atrás. Eles foram pra cá, ó. Entraram aqui no meio do mato. Cadê? Deixa eu ver. Aonde? Aqui, ó. Ali, ó. Tô vendo. Ó o filhotinho ali, ó. Ó o filhotinho ali. E aí, o que que tu vai fazer, carno? Vamos dar a volta aqui. Deixar livre. Será que ele vai conseguir pegar? É complicado. Ah, chegou outro Maia. Não, foi salvo, galera. Foi salvo. Olha lá. A mãe Maia chegou. Protegeu o filhote. Nossa, eu tô com muita fome. E agora, carno? Não tem mais o que fazer, velho. Não tem mais o que fazer. Perdemos. Vai embora? Vou te seguir, velho. Vou te seguir. Aonde tu for, eu vou. Pode decidir aí, velho. Pode decidir. Onde é que eu tô? O Carnotauro é muito rápido, velho. Olha a velocidade daquele carno. O cara tá indo muito rápido. Eu tô ficando pra trás. Não, não me deixa. Nossa, o cara me deixou, velho. Lá se foi ele. Vou gritar um socorro aqui. Socorro, me ajuda. Ó, tá gritando. Foi pra cá, ó. Cadê, cadê, cadê? Ué, perdi de vista. Ah, não acredito, velho. Perdi de vista mesmo. 6 horas e meia depois. É, galera, eu acabei me perdendo do Carnotauro, infelizmente. Então eu voltei aqui agora pra tentar capturar um Abaceratops, porque dessa vez eu tô desesperado. Tem um Dilophosaurus aqui do meu lado. Não sei exatamente aonde, porque eu não tô enxergando nada. Eu não estou vendo. Vamos localizar as pegadas do Abaceratops pra gente caçar. Assim, de repente, a gente caça até o Dilophosaurus. Brincadeira. Vamos ser caçado pelo Dilophosaurus. Ó, escutei por aqui, ó. Ó, correu pra cá, vambora. Ali, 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 eu tô vendo. Toma, mordi. Ah, vai cair, volta aqui. Vou pegar ele. Vou morder mais uma vez. Aí, peguei. Mordi. Tô mordendo, tá fugindo. Ah, volta aqui. Entrou no meio do mato. Caraca, não vejo nada. Cadê ele? Onde é que ele foi? Cadê, cadê, cadê? Aqui. Cara, peguei, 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 peguei. Mais mordida. Ah, ele vai cair agora. Ah, vai cair. Nossa, tá me dando olé. Altos olé agora. Onde é que ele tá? Aqui. E quase que eu passei por ele ainda. Mais uma mordida. Volta, velho. Aí, vou pegar. Agora ele vai cair. Agora ele vai cair. Ó, agora ele vai cair. Mordendo, mordendo, mordendo. Ih, não cai. Abaceratops de ferro. Mais uma mordida. Tá muito machucado, pelo que dá pra ver. E caiu. Aê. Muito bom. Não vou gritar porque tem o Dilophosaurus aqui do lado. Mas pelo menos a gente conseguiu se alimentar aqui agora. Saciando a nossa fome. Bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito. Grande abraço a todos vocês. Tudo de bom, valeu. Até mais e tchau. Espero que vocês tenham gostado dessa caçada e da nossa quase caçada ao filhote do Maia. Passou muito perto para ele ser caçado. Muito perto. Valeu. Eu voltei aqui na parte da tarde e olha só, ali estão os pequeninhos. Agora só tem aqui Xantugossauros. Opa, tá me ameaçando? Qual é que é? Aqui, ó.
Mordido aqui. E rapaziada, brincadeira. Tá, beleza, só zoeira. Fica tranquilo aí, Shant. Pra que agressividade, né? O cara só veio aqui dar uma devoradinha nos filhotes. Passar correndo aqui, ó. Ó. Nossa! Beleza, vazei, galera, vazei. Eu vou dar só uma mordida. Um drible. Vamos dar um drible aqui, ó. Vamos por baixo. Foi, vamos por baixo. Ai! Tá, nossa! É, não vai rolar, galera. Não vai rolar. Os Shants estão bravos. Não vamos deixar eu passar aqui. Eita, vem perseguir, vem. Qual é que é? Tá com medo de vir aqui? Vem aqui, ó. Aqui é difícil pra eles, ó. Ah, o Shant ficou preso ali. Toma essa. Ó. Vai quebrar a perninha. Ih, rapaz. Corre. Nossa. Vambora. Aí, ó. Ó. Tá vindo. Vou descer. Nossa. Consegui escapar, ó. Ah. Quebrou a perna. Quebrou a perna aqui, ó. E aí, qual é que é? Oh, coitadinho. Quebrei a perna dele, velho. Aí, ó. Toma, mordida aí. É, qual é que é? Isso aí, vai embora agora com a perna quebrada. Caraca, galera, trollamos o Shantugossauro. Somos potentes, poderosos. Agora sim, valeu.